Gente, eu tô registrando aqui umas formigas saúva trabalhando. Eu tô encantado em ver como que elas são dedicadas, sabe? Só que elas estão pelando uma árvore ali, ó. Na beira da estrada nós estamos, elas estão saindo de uma árvore que está ali, pelando a árvore praticamente, para levar para o ninho. É interessante como que a natureza é. E ali tá vindo uma que eu tava procurando, ela tá ali, dadinho, ó. Ao invés de levar folha, ela tá levando essa daqui, ó. Tá levando, tirar as folhas, né? Ficou só os gravetinhos, como é que eu posso falar? Tá levando embora lá. Umas leva folha, ela resolveu levar isso aqui, ó. O ramo sem folha. Lá vai ela. Essa aqui também tá levando só o talinho do ramo, ó. Essa também. E as outras estão levando folhas, né? E a árvore vai ficar peladinha, porque elas estão tirando tudo de lá. Eles são trabalhadeiros, no silêncio. Olha aquele ali, que grande. Olha o tamanho daquele ali. Deve ser um guerreiro. Aqui eu encontrei um dos olhos onde eles... Onde elas, né? Onde as formigas estão trazendo as folhas, né, e os talos também, entrando aqui dentro. Aí, olhando aqui do lado, tem outro caminho que vai aqui por dentro desse matinho, desse capim, e vai indo ali, ó, olha lá, vai indo lá pra dentro do mato lá, da grama, quero dizer. Isso significa que tem outro olho ali na frente, provavelmente lá naquela terra lá, ó. Vai ser ali, ó. Com certeza é. E olha só. Eis aqui o local, a árvore de onde elas tiram as folhas que estão levando lá para aquele lugar que eu gravei. Eu tava vendo as folhas caindo, né? Muitas folhas caindo. Eu vim aqui, pronto, pé de ipê, perdendo as folhas. Eu estranhei. Ali tem um. Esse aqui já ficou zerado de folha, ó. Elas tiraram todas as folhas. Tem alguma coisinha enroscada lá. E só. As outras árvores, elas não mexem. Não tiram nenhuma folha. Mas o pé de ipê, sim, elas tiram. Eis aí a prova do que eu falei. Elas sobem aqui, né, pelo tronco. Continuam subindo, outras descendo. Uma tá levando até uma folhinha ali. E vão para o alto. E lá em cima, então, elas fazem a festa. Ele que tá um verde bonito. Então elas aproveitam. E quero mostrar também para vocês uma coisa que eu achei muito interessante. Aqui está uma estátua, com certeza a pessoa, a família dessa fazenda tem a fé necessária para crer na proteção dessa santa. Não sei qual dessas Nossa Senhora que essa é, eu não conheço, mas eu observei outra coisa também, que ali tem uma capelinha. Eu tenho pra mim que é uma capelinha. Vou ver se eu consigo gravar o que eu tenho a impressão que é uma cruz. A capelinha tá ali. Eu tenho a impressão que é uma cruz ali, ó. Tá vendo lá? E é mesmo, é uma cruz mesmo.
Isso é uma cruz, então, ali, uma capelinha dedicada a essa santa que essa família aqui crê que protege sua propriedade. E como a fé é algo que se não discute, pelo menos eu respeito todas as pessoas e a fé de cada um, eu rogo a Deus que abençoe essa família dessa, essa localidade e que sejam eles muito prósperos, abençoados, porque esse é o desejo de todo cristão. Porque Jesus disse: amai-vos uns aos outros como eu vos amei, e ele não disse nada sobre religião. E a minha fé é essa. O amor é tudo, é real e é o que move, né, todo ser que ama Deus.